O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus deixou as multidões e foi para casa. Seus discípulos aproximaram-se dele e disseram: explica-nos a parábola do joio. Jesus respondeu: aquele que semeia a boa semente é o filho do homem. O campo é o mundo. A boa semente são os que pertencem ao reino. O joio são os que pertencem ao maligno. O inimigo que semeou o joio é o diabo. A colheita é o fim dos tempos. Os ceifadores são os anjos. Como o joio é recolhido e queimado ao fogo, assim também acontecerá no fim dos tempos. O Filho do Homem enviará seus anjos, e eles retirarão do seu reino todos os que fazem outros pecar e os que praticam o mal. E depois os lançará na fornalha de fogo. Ali haverá choro e ranger de dentes. Então os justos brilharão como o sol no reino de seu Pai. Quem tem ouvidos, ouça. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Pelo Evangelho anunciado, sejam nossos pecados cancelados. Amém. Caríssimos irmãos, antes de tudo, nosso boas-vindas a todos e a cada um de vós que estáis hoje aqui na Basílica Santuário e paróquia de Nossa Senhora de Nazaré do Desterro, o Santuário da Rainha da Amazônia, Domus Dei et Portacelli, Casa de Deus e Porta do Céu. Queremos, de modo especial, acolher os irmãos que nos acompanham pela Rede Nazaré de Televisão, pela Rádio Web Basílica de Nazaré e pelo Facebook da Basílica. Obrigado a você que nos acompanha aí do seu trabalho, da sua casa, do seu transporte, pelo seu celular, pelo seu computador, pela sua televisão. Caríssimos, pessoas ingênuas perguntariam: onde está o Deus de misericórdia que deixa os maus agirem e que no final ainda castiga? Porque tem muita gente que gosta de dizer que Deus não castiga, não é? Mas isso é um engano, minha gente. Deus castiga, sim. Porque corrigir os que erram é uma das 14 obras de misericórdia. Então a correção entra, o castigo entra na misericórdia. Por isso que está escrito que a mãe que não faz seu filho chorar, chorará por ele. Ou seja, a mãe que não corrige o seu filho, e aquela correção naquela hora pode não parecer uma coisa boa para a criança ou para o jovem, mas dará bom fruto depois. Porque a mãe, o pai, em geral, buscam corrigir ou castigar com medida, com amor. O mundo não. O mundo passa por cima. Agora tem uma coisa: em 98% dos casos, Deus não precisa castigar. Por quê? Porque nós mesmos nos castigamos. É, quando nós escolhemos errado, nós nos castigamos quando nós não ouvimos os seus mandamentos, nós nos castigamos quando nós nos desviamos de suas leis, quando nós não ouvimos os bons conselhos, quando nós nos colocamos no lugar de Deus, ou colocamos aquilo que não é Deus no lugar de Deus, aí nós nos estrepamos, viu? Isso mesmo, nós damos com o rosto na parede.
Nós temos que arcar com isso, não é? Não foi isso que buscamos? O dito popular nos fala: quem não escuta conselho, escuta pancada. A gente que ainda diz assim: ah, se o conselho fosse bom, não se dava, se vendia. Ledo engano, meu filho. Conselho bom, não há dinheiro no mundo que pague. Um bom conselho, não há dinheiro que pague, nem o teu peso em ouro paga um bom conselho. Então, o que levou o povo de Israel à ruína, como nós vimos aqui no profeta Jeremias, foram os seus erros, foi se afastar dos mandamentos da lei de Deus. Por isso que eles se encontravam na desgraça. Mas, padre, por que que os bons são castigados com os maus? Primeiro, que Jesus disse que bom é Deus. Então, já começa por aí. Nós achamos muito... É um fenômeno até que a psicologia fala, não é? Que nós, eu tenho a tendência de ter uma boa imagem de mim. Eu faço uma boa imagem de mim perante eu mesmo. Eu sou bom, o outro é mau. Eu sou humilde, o outro é soberbo. Eu sou paciente, mansinho, o outro é irado. Eu sou continente, casto, controlado, o outro é descontrolado, é lúbrico, é lascivo, é luxurioso, é depravado. Eu sou generoso, o outro é avarento, é pão duro, é cobiçoso, é ganancioso, é improbo. O outro é guloso, come e bebe sem medida, toma remédios sem necessidade. Eu não, eu sou moderado. O outro é invejoso. Eu sou grato. O outro é preguiçoso. Eu sou industrioso, trabalhador, laborioso. Mas o joio, né? Quer dizer, o outro é joio. Eu sou trigo. Mas nós sabemos que não é bem assim, infelizmente. Padre, hoje o senhor só está dando choque de realidade para mim. O senhor está acabando com as minhas ilusões. Então não te iludas. Jesus não anda iludindo ninguém. Por que tu gostas de te iludires? Hã? Por que tu gostas de te enganares? E por que tu gostas de ser enganado? Hein? Acorda para a realidade. Nós nascemos bons, mas tendemos para o mal. Por isso, nós temos que combater as nossas más tendências. Contudo, sozinho nós não conseguimos combatê-las. Nós precisamos da graça de Deus. Por outro lado, diz Santo Tomás de Aquino, a graça não dispensa a natureza, viu? A graça quer que o homem, a natureza é o homem, a graça é Deus. É que o homem faça o trabalho de aprimoramento, que se exercite na prática das virtudes, que se exercite combatendo as suas más inclinações, que reconheça as suas fraquezas e que procure suplementá-las, superá-las. E Jesus quer isso de nós, porque Jesus não gosta de gente acomodada. Não, eu vou esperar a graça acontecer. De jeito nenhum. A graça age em quem se dispõe a deixar ela agir. Ou, em bom português, Deus ajuda
a quem se ajuda. Por isso nós temos que viver fazendo um constante recal, um constante exame de consciência. Todos os dias nós temos que passar a nossa vida na peneira do Evangelho, para separar o que é bom do que é mal, antes que venha o dia da glória, o dia do julgamento. Porque nós temos entre a primeira vinda de Cristo e a segunda e definitiva vinda do Senhor, ou seja, a parusia. Na primeira vinda, ele veio como Salvador, mas na segunda ele virá como juiz e nos julgará conforme as nossas ações. Se fizemos o bem, ele nos dará o bem. Se fizemos o mal, ele nos entregará o mal que nós mesmo plantamos. Então o Senhor quer que nós façamos esse trabalho. Qual é o trabalho do agricultor? Semear, preparar a terra, semeá-la. Depois de semeá-la, ele deve proteger essa plantação contra as ervas daninhas. Tem que sempre estar capinando a roça. Tem sempre que estar afastando os pássaros. Tem que jogar, tem que fazer aquela água de fumo de rolo, não é? Que é um inseticida natural, viu? Fumo de rolo, para quem não sabe. Você deixa de molho na água, pronto. Tá vendo para que serve fumo de rolo? Não é para ninguém fumar, porque fumo de rolo é inseticida. Tá vendo, fumantes? Vocês ficam fumando inseticida. Olha aí que beleza, né? Usando uma coisa de modo inadequado. Então joga aquela água de fumo de rolo para matar as larvas dos insetos. E isso é um trabalho que nós devemos fazer em nós mesmos. Se você ler a vida dos santos, você vai ver isso. Eles fizeram esse trabalho de cuidar da vinha, cuidar da roça do Senhor, cuidar do jardim do Senhor, tirando as folhas secas, arrancando as ervas daninhas, jogando a água de fumo para matar as larvas, espantando os animais e os pássaros, para que a colheita viesse farta, sadia, abundante. Então nós temos que fazer esse trabalho. E se você olhar para a vida dos santos, eles fizeram isso. Olhe para Santo Inácio de Loyola. Santo Inácio de Loyola, na sua juventude, né, cheio de ardores, vindo de uma família nobre, criado na corte, destinado à carreira militar, tinha sonhos de grandeza, queria ser um grande guerreiro, queria ser um grande general, queria patentes, honrarias, altos salários. E eis que no meio da batalha ele foi atingido por uma bala de canhão, com meses e meses entrevado. E lá ele foi fazer uma revisão de vida. Ele foi ver que não era assim, que ele, como cristão, devia estar a serviço de Deus e não a serviço de si mesmo. E lá ele vai passar por um processo de conversão. É, que a conversão ela não é um estalar de Deus, né? Você está lá e diz assim: ah, me converti. Não, é um processo. E é um processo que começa desde o momento que nós somos gerados. O que é que você acha que Santa Mônica começou a rezar para Santo Agostinho já na gravidez? Hein? Já na gravidez. Ela já começou a rezar. Ela olhou para o pai e disse: este é filho daquele, o negócio aí não vai ser muito bom. E já começou a rezar.
Então Agostinho já começou ali o processo de conversão dele, ouvindo da mãe dele que ele tinha que ser um bom cristão. Inácio, como todo, graças a Deus, teve a graça de nascer no lar cristão, também ouviu da igreja esse chamamento à conversão, a abandonar o mal, a combater as más inclinações. E assim o fez, com a leitura, com boas leituras, não é? Entre elas, a imitação de Cristo, a vida dos santos. E ele foi se corrigindo. Aí sim ele se dispôs a servir a Deus, e Deus lhe concedeu aquilo que ele queria. Ele não queria ser um guerreiro, foi ser um guerreiro da fé, do Evangelho. Ele não queria andar pelo mundo, Deus fez dele missionário. Ele não queria ser um general, um comandante, Deus lhe fez fundador e geral, né? Geral quer dizer general, né? Em português a gente tem geral para o mundo civil e general para o mundo militar. Fez dele geral, general da Companhia de Jesus, lhe deu um exército de evangelizadores. Está vendo? Deus é bom, minha gente. É por isso que ele permite, ele nos dá esse tempo de graça entre a sua primeira vinda e a sua segunda, para que nós nos convertamos, para que nós nos aperfeiçoemos, para que nós abandonemos o mal, para que nós combatamos as nossas más inclinações. E se vocês forem ver, a vida dos santos é um combate constante, diuturno, sem quartel, contra as más inclinações, contra os sete vícios capitais. E é uma batalha dura, viu? Leia com atenção. Tire esse romantismo bobo dos seus olhos. Ou como dizem aí, não é? Acorde, Alice, que seu país é outro. Escute Jesus e pare de se iludir e de se guiar pelas ilusões do mundo, para não se arrepender amargamente. E isso é aqueles que ainda se arrependem, porque tem aqueles que sequer chegam a se arrepender. Estes, infelizmente, estão cavando o seu próprio buraco, o buraco que vai levá-los para o inferno. Meus irmãos, vamos aprender de Jesus, que é manso e humilde de coração, e vamos construir a nossa escada para o céu. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado.